antes de começar esse vídeo, eu quero falar pra você, mano. Nunca desiste do seu sonho. Vá pra cima, independente de qualquer situação. Bota fé em você, independente de qualquer coisa, mano. Coloca fé no seu potencial, vai pra cima e você vai alcançar o seu objetivo. Demorou? Tamo junto e bora pro vídeo, moleque. Salve, rapaziada, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pra vocês. Pra você que não me conhece, eu sou o David, trazendo mais um vídeo pra vocês, demorou? Rapaziada, seguinte, mano, no vídeo de hoje vou mostrar pra vocês a minha opinião sobre a Titan 160 2022 em comparação com a minha Titan 160 2021, mano, que é a Titan S, rapaziada. Vou contar pra vocês cada detalhe, o que mudou de cada moto, galera. O que mudou, se um painel mudou, cada design que mudou, o jeito que ficou, o que eu achei. Acompanha aí cada detalhe, como que ficou a mudança entre a Titan 2022 e a Titan 160 2021. E bora lá, moleque! Galera, antes de eu mostrar a moto pra vocês que eu vou comparar, mano, pra você entender mais sobre qual comparação das motos que eu vou fazer, eu fiz um clipezinho básico pra você tá vendo, pra você conhecer a moto antes da comparação, beleza? Então, segura no clipezinho aí, moleque, e bora pro vídeo, mano! Bom, galera, entre as três cores, entre cinza metálico, amarelo perolizado e vermelho perolizado, rapaziada, eu preferia a vermelha, mano. Na minha opinião, é a mais top de todas, galera. Então, eu vou falar pra vocês sobre, dar o exemplo entre a vermelha, mano. Bom, rapaziada, esse é o painel da Titan 160 2022, mano. Então, mano, a mudança entre as duas motos, rapaziada, que é essa vermelha Titan, em a minha, mano, não mudou praticamente nada, rapaziada. Acompanha aí, ó. Essa é a Titan 2022 e essa é a minha Titan 2021, galera. Ou seja, a parte de cima não mudou praticamente nada, galera. Rapaziada, já a Fan 160 teve algumas alterações na parte do painel, na parte do plástico ali, rapaziada. A única que eu vi que mudou, mano. Bom, galera, particularmente, na minha opinião, teve uma leve mudança no design, rapaziada. Como você está vendo na parte de cima, mano, em cima da Honda ali. E na minha ali, no caso, né, ela não tem um leve design diferente, mano, um pouquinho diferenciado. Mas não mudou muita coisa, mano. Já o escapamento não mudou praticamente nada, mano. Olhando entre todos os ângulos, ele não mudou nada, galera. Já as rodas, continua com a sua roda Ligue Leve, mudando praticamente nada também, rapaziada. Continua com a função do Combi Brake, mano, que é aquela função de tá travando as duas rodas ali no mesmo momento, mano. Por isso que tem esses dois cabos ligados acima. Então, praticamente não mudou nada. Olhando desse ângulo, praticamente também a tampa do tanque continua sendo a mesma ali também, não mudou absolutamente nada. O tanque ali, olhando, está tudo igual. Aparentemente, na parte traseira, não mudou absolutamente quase nada, rapaziada. A única parte que mudou é uma cor que foi lançada ali atrás, que ficou mais personalizada, mais esportiva, tá ligado? É, entre a minha, olhando assim também, mano, a parte da alça ali, de você tá segurando ali o garupa segurar, também continua a mesma, mano. Ficou muito da hora. Bom, galera, já o motor também não mudou absolutamente nada, rapaziada. Design o mesmo, potência a mesma, continua ali com seus 162 cilindradas, tá ligado? É, em comparação a 2021, no motor mudou nada. Design, mesma coisa. Como eu disse, não mudou exatamente nada. Mesma cor e mesma potência.
Na parte traseira, como eu falei, rapaziada, a única parte que mudou é essa parte do design, que tá mais agressivo, mais personalizado, tá ligado? E praticamente ali não mudou quase nada, mano. Bom, galera, então, resumidamente, a moto ficou muito top, ficou bacana, mano. Só mudou algumas partes ali personalizadas na parte das cores, na parte das carenagens, mas as funções das motos tá completamente igual a 160 2021. Já o preço dela tá em R$13.040. Para quem acompanhou o vídeo anterior, eu falei sobre o preço da moto e sobre as cores que tinha a moto, beleza? É isso aí, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Rapaziada, falei pra vocês cada detalhe da moto, contei pra vocês qual que eu achei melhor, mano. Até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus. Até a próxima aí, fui! We'll be right back.